Meu querido, o que que você tá lendo? Ô, minha velha, isso daqui é uma meditação de 2021. Nossa, tem muito tempo, mais de 40 anos. Sabe que eu lembrei? Que nessa época a gente tava na central de Goiânia. Nossa, é verdade. Eu lembrei daquele acampamento de 2022, lá do Distrito Central de Goiânia. Nossa, é verdade. Foi o primeiro depois da pandemia. Nossa, minha menina, é verdade. Foi o melhor acampamento que nós já fizemos. Foi muito bom. Você até fez dois gols no time dos casados. Mas como era o nome mesmo? Tinha alguma coisa a ver com história. Bela, uma bela história. Esse foi o nome do acampamento de verão 2022. Nossa, minha menina, foi muito bom. Lembra aqueles dois gols na final do casados contra os solteiros? Nossa, quem não foi só ficou chorando. Realmente, foi o melhor acampamento. Aquele pastor, o Gilson, o pastor animado. E aquele quarteto. Comunhão? Comunho, minha velha, comunho. Ah, comunhão. Como esquecer? Muito bom. Realmente, aquela programação foi fantástica. É, cheia de surpresas. Você se lembra das surpresas? Foi demais. Quem não foi, perdeu. Aquela equipe pastoral. Você lembra o que aconteceu com seus amigos? Aquela nossa equipe era muito boa. O Fábio, que era nosso ministro de louvor, ele foi parar no NASP, minha véia. Tomou lugar daquele músico, lembra? O Lineu foi pro lugar dele, lá no NASP. Quantas bênçãos! Mas tinha outro ministro, o Flaviano. Nossa, naquele ano ele lançou o primeiro CD. Estourou em todos os lugares. O que aconteceu com ele? É verdade! Ele ficou muito famoso, um excelente cantor, um excelente músico. Mas a última vez que eu vi, minha menina, eu vi aqui, ó, no nosso celular, ele tava num concurso de fisiculturista lá no Rio de Janeiro. Nossa, a cara dele! E o pastor Pedro? Ele estava na divisão na época que você estava também. Mas depois que ele jubilou, eu perdi notícias. O que aconteceu? Ô, minha velha, o pastor Pedro, gente boa demais. Ele jubilou e foi comprar umas terras lá no interior de Goiás. E hoje é um dos fazendeiros mais poderosos de lá. Nossa, o pastor Pedro gostava mesmo de terra e fazenda. E o pastor Derli, que você foi auxiliar dele? Ele foi para a conferência geral, não foi? Ele tava mesmo na conferência geral, mas aí ele pegou e jubilou, e adivinha o que que ele foi fazer? Foi lá para a África para construir uma igreja para 50 mil pessoas. Ele é incansável. Realmente. O pastor Derli nunca parava. Aquela equipe foi sensacional. E depois daquele acampamento, a gente construiu uma bela história. Falou tudo, minha velha. Uma bela história.